mesmo ator que carrega a câmera dele. Yes, ele carrega ele. Joe. Vou passar por ele a lua, ele matar na rua, vou a lua aí. Yes, não. Vou me lá, carro. Eu vou. Ah, I don't know.
that's one of them. I'm a man, I'm a man. So used to